Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Santos ao Senhor vossos caminhos. Haverá Deus que se compare ao nosso Deus. Quero clamar ao Senhor Deus em alta voz. Em alta voz eu clamo a Deus que Ele me ouça. No meu dia de aflição busco o Senhor. Sem me cansar, ergo de noite as minhas mãos. E minha alma não se deixa consolar. Quando me lembro do Senhor, solto gemidos. E ao recordá-lo, minha alma desfalece. Não me deixastes, ó meu Deus, fechar os olhos, e perturbado já nem posso mais falar. Eu reflito sobre os tempos de outrora, e dos anos que passaram me recordo. Meu coração fica a pensar durante a noite, e de tanto meditar eu me pergunto: será que Deus vai rejeitar-nos para sempre e nunca mais nos há de dar o seu favor? Por acaso seu amor foi esgotado? Sua promessa afinal terá falhado. Será que Deus se esqueceu de ter piedade? Será que a ira lhe fechou o coração?
de Deus não é a mesma, está mudada. Mas recordando os grandes feitos do passado, vossos prodígios eu relembro, ó Senhor. Eu medito sobre as vossas maravilhas e sobre as obras grandiosas que fizestes. São santos, ó Senhor, vossos caminhos. Haverá Deus que se compare ao nosso Deus. Sois o Deus que operastes maravilhas, vosso poder manifestastes entre os povos. Com vosso braço redimistes vosso povo, os filhos de Jacó e de José. Quando as águas, ó Senhor, vos avistaram, elas tremeram e os abismos se agitaram. E as nuvens derramaram suas águas, a tempestade fez ouvir a sua voz. Por todo lado se espalharam vossas flechas. E bombou a vossa voz entre trovões, vossos raios toda a terra iluminaram. A terra inteira estremeceu e se abalou. Abriu-se em pleno mar vosso caminho, e a vossa estrada pelas águas mais profundas. Mas ninguém viu os sinais dos vossos passos. Como um rebanho conduzistes vosso povo, e o guiastes por Moisés e Arão. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São santos, ó Senhor, vossos caminhos. Haverá Deus que se compare ao nosso Deus. Exulta no Senhor meu coração. Sepultura e faz voltar. É
é o Senhor quem faz o pobre e faz o rico. É o Senhor quem nos humilha e nos exalta. O Senhor ergue do pó o homem fraco, e do lixo ele retira o indigente, para fazê-los assentar-se com os nobres, no lugar de muita honra e distinção. As colunas desta terra lhe pertencem, e sobre elas assentou o universo. Ele vela sobre os passos de seus santos, mas os ímpios se extraviam pelas trevas. Ninguém triunfa se apoiando em suas forças. Os inimigos do Senhor serão vencidos. Sobre eles faz troar o seu trovão. O Senhor julga os confins de toda a terra. O Senhor dará seu rei a realeza e exaltará o seu ungido com poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Agora e sempre, amém. Exulta no Senhor meu coração. É Ele quem exalta os humilhados. Deus é rei. Exulte a terra de alegria. Deus é rei, exulte a terra de alegria. E as ilhas numerosas rejubilem. Treve e nuvem o rodeiam no seu trono, que se apoia na justiça e no direito. Vai um fogo caminhando à sua frente, e devora ao redor seus inimigos. Seus relâmpagos clareiam toda a terra, toda a terra ao contemplá-los estremece. As montanhas se derretem como cera ante a face do Senhor de toda a terra. E assim proclama o céu sua justiça, todos os povos podem ver a sua glória. Os que adoram as estátuas se envergonhem, e os que põem a sua glória nos seus ídolos, aos pés de Deus vêm se prostrar todos os deuses. Sião escuta transbordante de alegria, e exulta. Cidade de Jesus.
Deus é rei. Exulte a terra de alegria. Quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada. Mas em tudo isso somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Bendirei o Senhor Deus, bendirei em todo tempo. Bendirei o Senhor Deus, bendirei em todo tempo. Seu louvor em minha boca, seu louvor eternamente. Bendirei em todo tempo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Bendirei o Senhor Deus, bendirei em todo o tempo. Sirvamos ao Senhor em santidade. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, o nosso Pai, de concedermos que, libertos do inimigo, a Ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dEle, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, menino, pois irás andando à frente do Senhor, para apainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas, e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sirvamos ao Senhor em santidade. Enquanto perdurarem nossos dias.
Bendito seja Deus, nosso Salvador, que prometeu permanecer conosco todos os dias até o fim do mundo. Dando-lhe graças, peçamos. Ficai conosco, Senhor. Ficai conosco, Senhor, durante todo o dia, e que jamais se ponha em nossa vida o sol da vossa justiça. Ficai conosco, Senhor. Nós vos consagramos este dia como uma oferenda agradável e nos comprometemos a praticar somente o bem. Ficai conosco, Senhor. Fazei, Senhor, que todo esse dia transcorra como um dom da vossa luz, para que sejamos sal da terra e luz do mundo. Ficai conosco, Senhor. Que a caridade do Espírito Santo inspire nossos corações e nossas palavras, a fim de permanecermos sempre em vossa justiça e em vosso louvor. Ficai conosco, Senhor. Antes de participar do banquete da Eucaristia, sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Acendei, Senhor, em nossos corações a claridade de vossa luz, para que, andando sempre no caminho de vossos mandamentos, sejamos livres de todo erro. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Demos graças a Deus. Ó Virgem Mãe, que és a mulher por excelência, a quem a primitiva serpente teme, porque tu és a mãe do nosso Redentor Jesus Cristo, aquele que esmaga a
cabeça da serpente, defende-nos das ciladas do demônio.